É sua? Não, é da minha. É uma mensagem, ó.
deu pra pentear o cabelo? Ian, cadê você? No banheiro. Cadê você? Não é o aniversariante? É verdade. Peço que o Senhor abençoe e cuide dela. Amém. Dirija ao Pai os passos e o caminho dela, Deus. Amém. Que o Senhor possa nos abençoar para que nós possamos ter sabedoria, ó Deus, para orientá-la enquanto estivermos aqui com ela, Deus. Amém. Que eu te peço em nome de Jesus. Amém. Amém. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns a você. Nossa, tá queimando muita gasolina, hein? Olha o vento. Pô, isso daí virou um ar.